sabemos o que ele vem fazer. Esclarecer a verdade do povo angolano. Oh, presidente, presidente vai chegar. Ele já chegou. Presidente já chegou. Oh, ele já chegou. Presidente já chegou. Doutor Samakumba já chegou. Ora, a outra mentira é a que diz que a guerra, que já tinha terminado em 91, reacendeu em outubro de 92, porque a UNITA recusou-se a aceitar os resultados das eleições que foram declaradas livres e justas pelas Nações Unidas. Curiosamente, muitos acreditam nisso. Eu encontro muitos angolanos e, sobretudo, a juventude que acredita nessa história, quando na realidade a verdade é outra. A UNITA de facto contestou as eleições em 1992, mas contestar as eleições é normal. Se as eleições são fraudulentas, contestá-las e procurar que a justiça ou as instituições judiciais se ocupem da investigação, isso é normalíssimo. E é durante este processo que o MPLA atacou as nossas instalações. Os que estiveram em Ruanda, creio que sabem disso. A história de que a UNITA não reconheceu o resultado das eleições é falsa. Porque se formos às Nações Unidas, nós vamos encontrar a carta do Dr. Savim, feita a 15 de outubro de 1992, onde diz que a UNITA aceita as eleições. Eu tenho extratos dos jornais de Angola e do Público, publicados naquela altura, a dizer que Savim aceita o resultado das eleições. Faz parte dos arquivos, faz parte da história. Portanto, o resto é mentira. E o Conselho de Segurança, através da sua resolução 793, de 30 de novembro de 1992, também está lá a agradecer à UNITA por ter aceito o resultado das eleições. Então, esta é uma mentira grosseira que serve apenas para esconder a verdade. A mentira número 3, que eu gostaria de deixar convosco aqui, é que Angola tem instituições democráticas. É uma mentira, porque o processo de construção da democracia, que começou em 1992, está encalhado. Eu até diria melhor, esteve encalhado até o ano passado, e a partir do ano passado começou a recuar. Não houve transição efetiva de um sistema de partido único para um sistema multipartidário, de uma cultura de guerra para uma cultura de paz. Não houve. Contudo, as instituições também não existem. Em Angola não há uma verdadeira democracia. Não há efetiva liberdade de imprensa. O sistema não permite a substituição democrática do governo nem a participação descentralizada dos cidadãos no exercício do poder, porque o regime não quer realizar eleições locais para o poder local. O nosso companheiro Teca Jacastá tem aqui o seu assunto, Cabral da Terra. Faça a sua cadeira, faz favor. A mentira número 4 que eu vos queria dizer é que diz por ali que Angola há paz e que Angola
tem estabilidade. Há paz e estabilidade, a paz e a estabilidade reinam em Angola. Na verdade, em Angola há uma paz militar, não há paz social, nem há estabilidade em Angola. Na verdade, o regime em Angola enfrenta as quatro dimensões da instabilidade. Há protestos civis, há agressões politicamente motivadas, há instabilidade dentro de um só partido, o poder, o próprio partido que está no poder também não está estável, e o seu recorde de violações da Constituição, de violação dos direitos do homem e da promoção da corrupção generalizada, faz com que esse regime seja considerado ilegítimo e, portanto, instável. O chefe do Estado é o principal fator de instabilidade, porque exerce o poder sem legitimidade, governa sem responsabilidade e transformou Angola numa república sem republicanismo. Ele controla o legislativo, o judiciário, a economia, os mídias e também a Comissão Nacional Eleitoral. É a única instituição que o país conhece. A outra mentira é a mentira que diz que a oposição é fraca e que por isso não constitui uma alternativa viável ao atual governo de Angola. Isto também é mentira, porque é o regime que não permite a existência de uma oposição democrática. O regime não acredita na democracia. Eles acreditam que algumas pessoas nasceram para governar para sempre e outras nasceram para estar na oposição para sempre. A oposição não tem acesso aos espaços credíveis, tanto na rádio pública como na televisão, para expressar os seus pontos de vista. Além disso, criam uma oposição, faz de contas, de partidos satélites que fazem o jogo do regime. Nem todos os que se dizem da oposição se comportam como oposição. Mas nós não nos preocupamos, porque nós não queremos ser oposição. Nós queremos é ser governo, para mudar Angola e resolver os problemas de todos os angolanos, principalmente daqueles que vivem na diáspora. O regime quer que o mundo acredite que não existe alternativa viável ao seu governo. Para este efeito, o MPD transformou Angola numa república de uma só pessoa, que viola a Constituição, desvia os fundos públicos para fins privados e em todas as eleições manipula os resultados substituindo a vontade do povo expressa nas urnas pela sua própria vontade. Portanto, não joga limpo. Nestas condições, quem é o fraco? É a oposição ou é quem tem medo da oposição? A outra mentira é que diz respeito ao que também se diz ali, que cada dia que passa a influência da UNITA na política angolana está a diminuir. Diz-se mesmo por ali que a UNITA está a morrer. Esta mentira é caricata, porque as provas da influência da UNITA na política angolana estão à vista de todos. O próprio presidente José Eduardo dos Santos admitiu que a democracia lhe foi imposta. Vamos nos perguntar, foi imposta por quem? Não foi pela resistência da UNITA? Foi de certeza absoluta. Querendo ou não, Eduardo dos Santos teve de abandonar o sistema de partido único. Teve de abandonar a ideologia da ditadura do proletariado. E quem lhe obrigou a abandonar? Não foi a UNITA? E onde está a República Popular de Angola?
foi o Dr. Jonas Malheiro Sabimbi, fundador da UNITA, que obrigou o MPLA a abandonar o sistema de partido único. Foi a UNITA que lançou os fundamentos da República Multipartidária de Angola, em 1992. Foi a UNITA que fundou, junto com o governo, as Forças Armadas angolanas. Foi a UNITA que trouxe para Angola a economia de mercado livre. É a UNITA que mantém a paz em Angola. Esta semana mesmo, anteontem, quando estivemos na Comissão Europeia, dissemos de uma forma formal que a UNITA é o polo de equilíbrio e de estabilidade para a vida em Angola. Portanto, a mentira de que a UNITA está a morrer é mesmo mentira. Não passa disso. A outra mentira ainda é a que dizem que em Angola há liberdade de expressão. Há liberdade de imprensa. Ora, esta é uma grande mentira. E querem procurar agora distorcer as coisas, defender-se de uma forma bastante caricata. E dizia o senhor Ministro da Justiça e dos Direitos Humanos, há 3 dias em Luanda, quando se comemorava o Dia Internacional da Liberdade da Imprensa, que a televisão e a rádio é de todos nós. Mas, na realidade, a televisão e a rádio não dão espaço à oposição. Eles podem estar presentes lá onde formos a fazer uma atividade, mas nunca passam aquilo que nós dissemos. Os textos dos jornalistas que criticam o governo são censurados. Eles próprios é que nos dizem. Não podem passá-los, porque os seus chefes não lhes deixam. A imprensa do Estado não veicula o pluralismo político que caracteriza o Estado multipartidário, consagrado pela Constituição. Esta é a realidade angolana. O senhor Ministro, portanto, há 3 dias quis insinuar que os ataques que se fazem contra o governo por falta das liberdades ou da liberdade da imprensa fazem-se e eles não os deixam passar porque querem proteger o interesse nacional. O interesse nacional não se protege limitando os direitos dos cidadãos. Então, se se limitam os direitos dos cidadãos, afinal, qual é o interesse nacional? E nós queremos dizer que os negócios feitos pelas autoridades públicas com dinheiros públicos, mas para benefícios privados, correspondem à violação desses direitos dos angolanos. E quando passamos esta informação, estamos, de facto, a passar uma informação de interesse público. E por isso deve ser publicada. As queixas crime que fazemos contra o Presidente da República e seus colaboradores é informação de interesse público, que deve ser referida nos noticiários da TPA e da RNA. Eu digo da Televisão Pública de Angola e da Rádio Nacional de Angola. Ao não veicular nenhuma informação crítica contra o Presidente da República, os órgãos públicos da informação estão a colocar o Presidente acima da lei. Estão a atentar contra o interesse nacional, porque numa república ninguém está acima da lei. O interesse nacional é o interesse público. É o cumprimento da Constituição. O interesse nacional é a liberdade de informação. É a verdade eleitoral. É a transparência governativa. É a prestação de contas. O interesse nacional
é o contraditório na informação. A polaridade na titularidade dos órgãos de informação. Isto é que é o interesse nacional. O interesse nacional não pode ocultar os atos da corrupção dos que roubam o dinheiro ou os outros do povo. Há outras mentiras ainda que se dizem em Angola. Eu vou terminar mencionando só mais umas duas ou três mentiras. Uma das três que eu vou mencionar agora é aquela que diz que Angola está no caminho certo, porque registra uma taxa constante de crescimento económico. E para um país africano, o crescimento econômico é mais importante do que a democracia. Esta é uma mentira bastante grosseira. Se é verdade que Angola alcançou uma certa estabilidade macroeconómica, é importante lembrar que a estabilidade macroeconómica não equivale à estabilidade social, porque ela não reflete o bem-estar das pessoas. Há crescimento econômico, mas o povo continua a sofrer, continua na miséria. Temos uma economia em crescimento, mas com desempregados. Não pode haver crescimento sustentável gerado por desempregados. O atual modelo de desenvolvimento baseado no petrodólar não visa o desenvolvimento humano e não serve aos interesses legítimos e às aspirações do povo angolano. A maioria do povo angolano quer a criação de empregos e um crescimento económico resultante de investimentos na educação, agricultura, indústria transformadora, saúde e habitação. A outra mentira é que diz que o presidente e o MPLA ganharam as duas eleições, tanto em 2008 como em 2012. É uma mentira grossa também. As eleições têm sido feitas com fraude e os seus resultados não exprimem, não refletem a vontade do povo expressa nas urnas. O que o MPLA fez, por exemplo, em 2012, nas eleições de 2012, é negar o direito de voto a mais de 2 milhões de angolanos eleitores. Transferiu-os das suas áreas de residência para votarem em localidades que distam a 600, 700 quilômetros das suas residências. Como é que podiam lá ir? Se alguém transfere 2 milhões de eleitores entre os 6 milhões e meio que votaram, já imaginam a quantidade de votos que ficaram de lado? E isto só aconteceu nas áreas onde há um apoio expressivo à oposição. Eu digo ao Lincoln. Em 2008, através dos resultados e através das atas do relatório da própria Comissão Nacional Eleitoral, nós verificamos que havia 12.200 mesas fantasmas. Ninguém sabia onde estavam essas mesas. E não constavam da organização eleitoral. Agora, multipliquemos 12.200 mesas eleitorais por 250 votos que cada mesa teve. São 3 milhões e 50 mil votos fantasmas. Naturalmente, quem criou os outros fantasmas, criou-os para seu favor e não para favor dos outros. Então, ainda para as eleições de 2012, nós verificamos
e isto consta das próprias atas, dos próprios relatórios da Comissão Nacional Eleitoral, os resultados que foram anunciados nas províncias não são os resultados dos votos lançados nas províncias. São resultados enviados de Luanda. Portanto, dizer que alguém venceu eleições desta forma é uma mentira bastante grossa. Há outra mentira que o MPLA paga há muitos anos e que alguns tentam acreditar. Esta mentira é que a UNITA é tribalista, a UNITA é racista, a UNITA é dos ovimbundos. E eu um dia encontrei um compatriota no aeroporto de Paris. Eu não o conhecia, mas ele veio ter comigo. Isso foi em 2007. Ah, senhor presidente, eu sou angolano. Muito bem, meu compatriota, como está? Veio fazer o quê? Oh, eu sou engenheiro informático, eu faço refrescamentos aqui em Grenoble e agora estou de regresso para Angola. Mas estamos em 2007, senhor presidente. Em 2008 vamos ter eleições e vocês vão ter problemas. Por quê? Não, vocês estão fechados na tribo Ubuntu. Vocês são tribalistas. E vão ter problemas em Luanda. E eu perguntei-lhe, quantos anos tem? Tinha perto de 50 anos. Muito bem, então você conhece a história do partido. E eu perguntei-lhe, você conhece o Zalpuna? Sim, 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 conheci. É de onde? É de Cabinda. Sabe que o Zalpuna é um dos fundadores da UNITA. Sei. Conhece Tony Fernandes, Tony da Costa Fernandes? Sim, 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 conheço. É de onde? É de Cabinda. Sabe que é um fundador também da UNITA? Sei. Conhece Ernesto Joaquim Mulato? Conheço. É de onde? É do UIS. Sabe que também é um veterano da UNITA? Sei. Conhece António Devo? Conheço. Eu cheguei a conhecer muito bem. Até foi meu amigo. Sabe de onde é? Ali ele enganou-se um bocado, disse que é do Luís. Eu disse, não. Ele não era do Luís. Ele era de Nambuangongo. Portanto, é Kimbundo. Ah, não sabia disso. Muito bem. Conhece o Zender? Sim, conheci. É de onde? É da cabeça. À medida que eu fui perguntando por essas coisas, e ele disse, ah, mas eu nunca pensei nisso. De facto. Disse, bom, sabe, são os membros do Biro, foram os membros do Biro político da UNITA. E hoje há outros tantos que não são vimbundos. Portanto, são mentiras que circulam e que muitas vezes as pessoas acreditam. Porque, infelizmente, a psicologia política também é assim. As pessoas inoculam. Quem recebe a mensagem nem sempre tem o cuidado de analisar bem a coisa. E vai só na história, na mentira. Antes de eu partir de Luanda, recebi o telefonema de alguém que eu não conheço. Normalmente não respondo números não conhecidos. Mas, como acabei de trocar o telefone para o novo, bom, deixa-me atender essa chamada. Era de um sujeito que se disse ser veterano, um jornalista veterano da Rádio Nacional. E o que é que ele me dizia? Eu acabei de ler a história da UNITA. E nós crescemos aqui com o medo da UNITA. E o nosso problema é o medo de conhecer a UNITA, porque também não nos deixam conhecer a UNITA. Mas agora que eu li a história da UNITA, eu devo dizer que afinal os únicos que podem libertar este povo é mesmo a UNITA. Continuam do MPLA,
mas acredito agora numa ganha. Portanto, aqui várias mentiras, eu poderia continuar com outras mentiras que se dizem, mas eu venho aqui levantar essas mentiras porquê? Porque nós precisamos de estarmos juntos. Precisamos de nos despirmos de estereótipos. Precisamos de olhar para a frente. Precisamos de ter o nosso país livre dessas mentiras que, afinal, são as que nos mantêm no obscurantismo e que nos impedem de andar ou de andarmos para a frente. Ao explicar essas razões, ou ao explicar as razões desta mentira, eu gostaria de terminar também falando-vos um bocado do futuro. Falamos um bocado do passado, para nos situarmos, mas o que nos interessa é o futuro. É este que nos interessa. O MPLA diz que a UNITA quer governar, mas não tem experiência de governar. E se é verdade que a UNITA ainda nunca governou, a UNITA não tem experiência em má e corrupta governação. E nós não queremos receber do MPLA este tipo de formação. De uma má governação e de uma governação corrupta. Não nos interessa. Se é essa a experiência com que o MPLA quer se vangloriar, então fique com a experiência dele. A nós não interessa. Nós temos uma visão do renascimento de Angola. E temos um programa da reforma do Estado para a construção de uma democracia sólida, para a erradicação da pobreza crónica e para a reestruturação da economia angolana. Nós vamos abordar os 5 principais problemas da nação. No nosso estudo, achamos que Angola tem 5 principais problemas, ou 5 problemas principais. E vamos atacá-los na sua origem. Vamos proclamar, desenvolver e adotar programas de emergência nacional para a educação, a saúde, a habitação, o emprego e a segurança social. Estes são os 5 problemas que constituem a principal causa da pobreza em Angola. E o nosso governo vai considerar a pobreza como uma questão de segurança nacional. E para isso, nós já estamos a desenvolver um modelo de governação local com plena autonomia para gerir os seus orçamentos e que convocaremos eleições locais a nível do município para a implementação do Programa Nacional de Combate à Pobreza. Vamos deixar bem claro a todos que para nós os verdadeiros inimigos do povo angolano são a falta de água potável, a falta de saneamento básico, a falta de habitação, o desemprego, o analfabetismo, a malária, a tuberculose, a miséria e o crime. Os inimigos do povo angolano não são os angolanos entre si. Os verdadeiros inimigos são esses que acabei de mencionar. E se estes inimigos da nação forem combatidos, deverão ser combatidos com a mesma força e com os mesmos recursos que se dão ao setor da defesa militar. Hoje gasta-se muito mais dinheiro com a segurança e com a
Afinal, a prioridade deve ser o bem-estar dos angolanos. Na seleção de pessoas para trabalhar e servir o país como membros de um novo tipo de Estado e de Governo, não seremos guiados por filiações políticas, nem por raça ou qualquer outro tipo de predisposição. Nós teremos um governo de angolanos e não um governo de um partido político. Vamos governar com tecnocratas e não só com políticos. É mais com tecnocratas que nós vamos governar. Caros compatriotas, a UNITA está a construir uma coligação nacional para trazer em Angola uma mudança pacífica, cultural e estrutural. Será uma mudança construída sobre valores morais e comuns, sem nenhum sentimento de vingança. Muitas vezes pergunto, o que vão fazer aqueles que estiveram no governo? Alguns dizem que é preciso amarrá-los e pô-los na cadeia. Já nós pensamos que não construiremos o país assim. A mudança que queremos deve incluir os nossos adversários. Deve ser uma mudança baseada na reconciliação nacional, na verdadeira reconciliação nacional, na promoção da dignidade humana e na justiça social para todos. Não podemos garantir uma estabilidade política e social duradoura se continuarmos a viver num país onde o papel do governo é subvertido e onde não há instituições senão o próprio Presidente da República. Não podemos. Estas, caros compatriotas, são as minhas palavras introdutórias para uma conversa que eu quero estabelecer agora convosco. E desde já eu quero agradecer a vossa atenção. Muito obrigado.